do canal Recarga CAC, estamos aqui no Clube Typhoon, na Casa Verde, em São Paulo. Lugar devidamente controlado, próprio para o esporte do tiro. Hoje nós vamos realizar testes com a pólvora Imbel Rex 2836, nesse alvo colorido, a 7 metros, com a pistola G3 Touro com red dot. Nós vamos começar os testes com a pólvora 2836 com 3.2 grains, 5 disparos. Ó, continuando o teste, agora é 3.4 grains. Agora é Fox 125 projétil 3.6 grains. Agora vai ser 5 disparos de 3.8 grains em Imbel Rex 2836. Se de alterar, tá em metros por segundo ali, tá? Agora, ó, Fox Rex 2836 com 4 grains. Agora é a carga recomendada pelo fabricante, 4.3 grains. Muito obrigado por quem assistiu esse vídeo e até os próximos testes.